intelectual de ação. Que o Rui escreveu durante 60 anos, todo dia, 8 horas por dia. Ele dormia pouco, inclusive para ler muito. Ele dormia tarde e acordava cedo, pela madrugada, para ele fazer leituras. Rui apreciava os livros com 5 sentidos. Conhecia a cor, o cheiro, a textura. Essa ideia do homem de conhecimento enciclopédico, o homem que sabia tudo, né? Que faz parte da lenda dele. Ele pertence à famosa geração de 1870. Que pertenceram Castro Alves, Nabuco. Essa geração foi a geração que zerou a agenda do século XIX brasileiro. O que era o Brasil? A primeira coisa era a escravidão. O Brasil era um país de escravos e essa geração foi dominantemente abolicionista. O Brasil, naquela época, teria mais ou menos perto de 8 milhões de habitantes e 1 milhão e 800 aproximadamente eram escravos. Estamos aqui no local em que o tráfico de escravos era. Aqui era um porto de chegada, inclusive aqui pelo mar. Aqui há um túnel em que os escravos passavam para chegar até do outro lado. Rui nasceu em 1649, 5 de novembro. Esta casa é a casa da infância de Rui Barbosa. E viveu sua infância até ir para os estudos em Olinda, Pernambuco. Então ele nasceu, foi criado aqui. Ela fica hoje na rua chamada Rua Rui Barbosa, próximo ao Centro Histórico de Salvador. O pai era uma figura meio austera, mas era um homem culto, preparado. E, como eu disse, um médico frustrado. Ele queria ser advogado, mas as condições de família não facilitaram, porque só havia duas faculdades no Brasil. Era de Olinda e a de São Paulo. Salvador tinha a faculdade de medicina. Não era o que ele gostava. Ele gostava de política, ele gostava de... Era um homem erudito. E ensinou Rui a estudar, a aprender. E Rui era fascinado pelo pai, encantado. Ele certamente foi muito precoce. Né? E, sobretudo, e parece que muito estimulado pelo pai, né? Em questões de oratória. Preparava para ele ser um orador. Botava um caixote, mandava subir e ensinava como declamar. Foi treinado para ser o que ele não foi, né? Um orador, um político de sucesso, uma pessoa que tivesse uma expressão nacional. O curso de Direito era um momento onde as elites do Brasil todo se encontravam, então isso também é interessante, né? Foi estudar Direito no Recife, né? Lá encontrou dois talentos que brilhavam, que era Castro Alves e Tobias Barreto, Sérgio Pano, genial também. Castro Alves, que tinha sido colega dele na Escola Baiana, precisou de um apoio emocional em razão do término dele, do relacionamento dele com a Eugênia Câmara. Ele apoiou o Castro Alves, trouxe-o inclusive para essa casa, para, acho que, se restabelecer, né, daquela paixão pela atriz Eugênia Câmara, né? Que talvez tenha sido o grande amor do Castro Alves. Ele teve um trevero com o professor e aí obteve a nota baixa, ficou muito desgostoso e o pai pediu para ele se transferir para São Paulo. Em São Paulo ele surgiu muito diferente, ele se tornou um político atuante, quer dizer, um estudante mais atuante. O grupo de São Paulo é um grupo mais ativo, porque tinha o Joaquim Nabuco. Em 1870, ele volta para Salvador. É quando ele vai trabalhar no escritório desse Manuel Pinto Souza Dantas. O pai do Rui Barbosa, o João, ele era vinculado ao clã dos Dantas, que era uma,
enfim, uma família eminente da oligarquia baiana daquele tempo. Ele era ligado ao Partido Liberal e era vinculado a essa família. Agora, João Barbosa, não me lembro exatamente porquê, estava muito envolvido, estava muito endividado. Então, a vida deles era uma vida complicada. Então, de alguma maneira, eles eram clientes dos Dantas. Na época, o jornal era uma plataforma, né? É, digamos, as pessoas escreviam. Cada partido tinha um jornal. Às vezes, mais de um jornal. E, obviamente, os Dantas eram uma das famílias que representavam o elemento liberal da província e tinham seu jornal também. Então, a pessoa que era vinculada a esses clãs trabalhavam nos jornais deles. Em 1872, ele iniciou-se no campo do jornalismo. Ele assumiu aqui um cargo de repórter, de escritor. Fica amigo do Rodolfo Sousa Dantas. Muito amigo, íntimo, dentro da casa dos Dantas. Se tornou um dos melhores amigos do herdeiro do Dantas, que era o Rodolfo Dantas. Passa logo muito rapidamente, a direção do jornal. Cedo, os Dantas percebem que o Rui tem um talento extraordinário para falar em público. E isso era um ativo essencial no século XIX, que era o século das orações públicas, das declamações públicas, dos discursos. Assistir discurso era um programa, na época que não tinha rádio. Quando você soma essa capacidade mnemônica extraordinária de recordar, de lembrar, ao mesmo tempo de você citar os autores, você está a par dos últimos autores que estão fazendo sucesso na Europa, está up to date, por assim dizer, com tudo de que é de mais moderno da política, e você faz ainda por cima com que esse cara fale e escreva muito bem, o Rui, eles percebem que o Rui é uma espécie de uma máquina de guerra que eles podem usar para o Partido Liberal. Nesse período, ele se tornou deputado provincial. E imediatamente depois, ele foi deputado geral. Eles se conheceram aqui, em Salvador. Era o ano de 1876. E ele se apaixonou perdidamente por ela, só que ele tinha que ir para a corte, tinha que voltar para o Rio. Ele ficou um semestre inteiro escrevendo cartas de amor. Saiu até um livro com as cartas à noiva dele para Maria Augusta. Foram todos 64 cartas de amor e várias poesias, onde ele destacava uma saudade imensa, uma vontade de estar com ela e sentia muito pela distância entre Rio e Bahia. Aquele romantismo de época, é uma coisa. Ele não é um namorado original, digamos assim, né? As cartas são um pouco dentro daquela retórica amorosa do momento. Assim. A Maria Augusta também era uma pessoa mais tímida. Eles residem um tempo aqui ainda na Bahia, logo no início, né, do casamento. E ela logo tem o primeiro filho. Assim, passado um ano e pouco do casamento, ela já tem o primeiro filho. Eles tiveram 5 filhos. Em 1884, o seu chefe, o senador Dantas, se torna o primeiro-ministro do Império. E o Rui se torna uma espécie de líder do governo na Câmara. O Dantas é chamado ao imperador para passar a lei dos sexagenários. Ou seja, já estamos aí em pleno contexto do movimento abolicionista. E o Rodolfo Dantas, filho do senador Dantas, Rui Barbosa, Joaquim Nabuco, você tem uma pleiade aí de jovens liberais que vão se empenhar na passagem da lei dos sexagenários. Líder do governo, do governo liberal, da Câmara de Deputados, defende a lei dos sexagenários. Uma versão que não foi aprovada da lei. A lei que foi aprovada foi uma lei mais conservadora. Suscita uma oposição gigantesca na Câmara, não só dos conservadores, mas dos próprios liberais que eram ligados aos interesses de escravidão. O Rui vai fazer também a serviço de relator, a lei na Câmara dos Deputados, vai escrever
um parecer gigantesco também, que é, junto com um livro do Nabucco chamado Abolicionismo, um dos principais peças de propaganda pró-abolicionismo que existia, que foram produzidos naquele tempo. Em 1883 para 1884, Dom Pedro II encomenda a Rui Barbosa fazer a reforma do ensino. O Barbosa tinha uma relação muito próxima com Dom Pedro II, que é uma pessoa que também tinha uma paixão muito forte pela educação. Apesar de que essa proximidade com Dom Pedro II tinha alguns determinados limites, até pelo envolvimento que Rui Barbosa tinha com a questão do federalismo e o envolvimento que ele teve com a formação da Primeira República. Ele começa a fazer uma coisa que ele adora, que era a reforma do ensino. Ele introduz a cadeira de desenho, a cadeira dos trabalhos manuais, portanto, a ginástica. Educação física não combinava muito, digamos assim, com o físico. Ele visualizou, né, uma mudança radical. Sobretudo, a ênfase grande na educação como um elemento decisivo para que construir um país democrático. Quando a lei Áurea passa, né, aí esgotou aquele tópico. Esgotou o tema da abolição. Ele está empenhado em modernizar a sociedade, a política brasileira, aí ele muda de assunto. A nova campanha dele agora vai ser a campanha pela federalização das províncias. Ele transformou o império, que era de unitário, em federativo. Quando acaba a guerra, você tem uma desmobilização generalizada do exército. Você tem obviamente, a dotação orçamentária que ia para o exército despenca 10 vezes, porque você não precisa mais manter aquele exército todo. Você tem a famosa questão militar. Você tem um setor do exército que começa a se mostrar cada vez mais indisciplinado, querendo se manifestar publicamente no meio dos jornais. Os incidentes entre os militares, ou entre partos militares e o governo, o Rui Barbosa, como jornalista, passou sistematicamente a tomar partido dos militares, que eram identificados como perseguidos pelo executivo. Havia militares que eram transferidos, o próprio Deodoro foi transferido. Parte do exército que está insatisfeito é republicana, positivista, é uma linha diferente da parte hegemônica do Partido Republicano. E aí começa a conspiração. Existe um ponto de atrito sério ali, que é a questão de que o Ouro Preto é visto como um sujeito que é antipático ao exército. E começa uma conspiração para derrubar o Ouro Preto. Então você tem um pessoal dentro do exército que quer derrubar o Ouro Preto, tem outro pessoal que quer derrubar a monarquia. E aí começa a conspiração militar. Os setores militares não querem derrubar o regime Ouro Preto sozinhos, entram em contato com a ala civil do Partido Republicano. E nisso, o Rui não sabe de nada que está acontecendo, porque o Rui é monarquista, embora todo dia esteja criticando a monarquia, porque ele estava inimizado com o governo, no gabinete do Visconde de Ouro Preto. E o Rui fica tomando partido do exército contra o Ouro Preto. E aí, um belo dia, no começo de novembro, ele escreve um jornal chamado Plano Contra a Pátria. Ele escreve um artigo no jornal chamado Plano Contra a Pátria. Nesse dia, o chefe dos militares positivistas republicanos, que é o Benjamin Constant Botelho de Magalhães, ele vai ler aquilo ali e diz, maravilha. E vai procurar o Rui no escritório dele, na Rua Gonçalves Dias. Vai dizer o seguinte, eu vim aqui te convidar, fazer um convite. Convite para quê? Estamos em pleno processo de uma conspiração para derrubar a monarquia. E é justamente, sei lá, uma semana antes do golpe militar, que tem o famoso baile da Lei Fiscal. Que esse baile adquiriu essa proporção inédita. Foi o baile mais luxuoso do Império. Mas isso não quer dizer que houvessem outros bailes antes. Ele não era um baile representativo do que era o Império. Aquilo foi um evento completamente sui generis, um ponto fora da curva. E, evidentemente, tenho certeza de que o Rui Barbosa não foi o baile fiscal. Detestava regabofes, como ele chamava. É justamente o Rui Barbosa que vai ser escolhido para rever o anteprojeto de Constituição elaborado pelo governo provisório
que vai ser enviado à Assembleia Constituinte. E ele fez adaptações consideráveis do projeto, muitos dos quais vão vingar, vão acabar vingando na Constituinte. Talvez os pontos mais importantes dessa colaboração do Rui tenham sido, primeiro, na formatação do Poder Judiciário. O Rui introduziu explicitamente o mecanismo de jurisdição constitucional no Brasil. Isso que nós vemos hoje, por exemplo, que é essa participação ativa do Supremo Tribunal Federal da Justiça, de uma maneira geral, no processo político, na medida em que cabe ao Supremo Tribunal Federal e ao Judiciário, em geral, julgar da constitucionalidade ou inconstitucionalidade das leis que são elaboradas pelo Poder Legislativo com a anuência do Poder Executivo, a responsabilidade é de Rui Barbosa. E a introdução da instituição do habeas corpus. São duas instituições que se mantiveram até hoje. No início da República, no final do século XIX, o habeas corpus valia como um instrumento de defesa contra todo e qualquer ato de autoridade, porque não havia essa limitação expressa do direito de ir e vir como temos atualmente. E Rui se valeu muito disso na defesa dos presos políticos, na defesa da liberdade, então contra atos arbitrários. Ele sistematicamente perdeu todos os habeas corpus políticos que ele apresentou. Mas a instituição, enfim, durou. A preocupação do Rui era sempre com a elaboração de um Estado de Direito no Brasil, quer dizer, um Estado cujo poder e possibilidade de arbítrio estivessem limitados tanto para uma declaração de direitos fundamentais quanto pela existência de um poder judiciário que servisse de barreira aos eventuais excessos do poder legislativo e do poder executivo. A casa virou um personagem da República. A casa do Rui Barbosa também é uma casa de peregrinação política. Ele veio para casa depois da República já. Ele veio para essa casa em 93, pouco antes da revolta da Armada. Ele mesmo se interessava pela compra das mobílias, pela decoração. Era uma coisa na qual ele prestava atenção. O Rui era um jardineiro dedicado. Ele era principalmente um cultivador de rosas. Tinha como hobby cultivar rosas. Um dos motivos também da compra da casa é esse hobby que ele já tinha antes de vir para cá. Ele então se empenha, ele acompanha o jardineiro, ele vai comprar sementes, ele se empenha na manutenção do jardim, ele se empenha na plantação das árvores do pomar. Então há um envolvimento dele permanente com a área externa também. É o lugar onde ele passeia cotidianamente, de manhã. Ele se exilou tendo comprado a casa, mas ainda não morando na casa. Teodoro da Fonseca tenta dar um golpe de Estado. Ele tenta fechar o Congresso, cuja maioria era contrária a ele. O Congresso Nacional e as oligarquias depostas no poder legislativo conseguem reagir. A Marinha toma partido do Congresso e o resultado é que o Teodoro da Fonseca renuncia. A Constituição determinava que quando um presidente da República renunciasse, ou melhor, quando o cargo de presidente da República ficasse vago, antes que esse presidente da República alcançasse a metade do mandato, era preciso convocar novas eleições. Tá? A Constituição determinava isso. Só que o Floriano Peixoto, ajudado pelo Partido Republicano de São Paulo, vai fazer uma interpretação capciosíssima da Constituição, uma verdadeira chicana, para dizer que não, que essa regra não vale no primeiro mandato do presidente Deodoro e que cabe ao Floriano, como vice-presidente da República, completar o mandato do Deodoro. E ele vai ficar o resto do tempo, são 3 anos. Isso levanta a oposição dos liberais, inclusive do Rui. O Floriano vai apoiar a deposição de todos os governos que haviam apoiado, os governos estaduais que haviam apoiado o Deodoro da Fonseca. Então, quando acontece isso, você tem a chamada derrubada dos governadores.
tudo isso é absolutamente ilegal, inconstitucional. Mas, evidentemente, o pessoal que estava, enfim, querendo a estabilização da República e a repressão, a ferro e fogo das oposições, não estava preocupado com a Constituição. Acho que julgava que isso era um período excepcional. Adivinha quem é que está preocupado com a Constituição? Rui Barbosa. Não é? Ele vai acusar o golpe, quer dizer, a deposição dos governadores. Nesse meio tempo, havia sido fundado um jornal monarquista por parte dos antigos monarquistas liberais, Joaquim Nabuco, e principalmente sobre a liderança do Rodolfo Dantas. Ele funda um jornal monarquista. Com a repressão aos jornais, enfim, aos jornais monarquistas, que começa com a República e o desrespeito à liberdade de expressão, o funcionamento desse jornal se torna insustentável. E o nome desse jornal era o Jornal do Brasil. Rodolfo Dantas acaba cedendo o jornal para Rui Barbosa. E o Rui Barbosa transforma o Jornal do Brasil numa trincheira contra a ditadura do Marechal Floriano. O governo se sente ameaçado e decreta estado de sítio. Suspende as garantias fundamentais, suspende a Constituição, manda prender os deodoristas todos. Como Rui Barbosa havia sido o principal introdutor da jurisdição constitucional no Brasil, ele sustenta que a decretação do estado de sítio foi inconstitucional. Quer dizer, você pode decretar o estado de sítio, mas dentro dos regramentos constitucionais. Tá? Você não suspende a Constituição. Você suspende parte da Constituição, tal como previsto pela própria Constituição. E ele resolve testar o mecanismo da jurisdição constitucional, impetrando habeas corpus junto ao Supremo Tribunal Federal para obter a soltura, a liberação dos que haviam sido presos. Por ter oferecido e combatido o governo do Marechal Floriano Peixoto, quando eclodiu a revolta da Armada, Rui Barbosa teve que se exilar na Inglaterra. E de lá escreveu as célebres cartas da Inglaterra, publicadas no Jornal do Correio do Rio de Janeiro. A fase que é mais célebre de Rui Barbosa é a Conferência da Paz, em Haia, em 1907. A partir daí, ele extrapola os limites da sua atuação no Brasil e passa a ser conhecido, muito bem conhecido mundialmente. Ele não é o primeiro nome, né? A gente sabe que o primeiro nome tinha sido Nabuco, e Nabuco estava com uma situação de saúde. Foi escolhido pelo Rio Branco, né? Havia uma dúvida entre ele e o Nabuco. Nabuco, naquela época, era embaixador do Brasil nos Estados Unidos. Mas o Nabuco, inclusive, deslocou-se para a França para poder ajudar. O objetivo da conferência foi realmente garantir a paz ou evitar a Primeira Guerra Mundial. A posição dele foi progressivamente, dentro da conferência, cresceu bastante. Ele defendeu que os estados que participassem em igualdade de condições. Na imprensa internacional apareceram um ou outra picuinha, sobretudo porque ele falava muito. E é verdade que quis participar e opinar em quase todos os assuntos, né? E de maneira até excessiva, vamos até reconhecer. Mais uma vez a tônica do Rui pela liberdade e pela igualdade. Então, se os países soberanos não fossem tratados de forma igual e sim uns superiores aos outros por uma força econômica maior ou força política que se refletia, né, numa força bélica. A Conferência de Haia tinha um objetivo principal, que era criar o Tribunal de Arbitragem Internacional. Esse tribunal não foi criado por causa de Rui Barbosa, porque o tribunal, evidentemente, era para o controle das nações poderosas. A vitória em Haia, na verdade, foi ter inviabilizado o processo decisório da conferência. Um apego muito grande para os livros, não gostava muito de emprestar, tinha umas peculiaridades dessas. Quando ele percebia que o cara queria, ele emprestava o livro, mas mandava imediatamente buscar um outro para substituir. E encomendava de maneira contínua, né? Então, todas as vezes que a cidade pegava, devia ter as encomendas, deviam ter chegado. Ele mantinha um contato frequente com os principais livreiros da Europa, da França, da Inglaterra. Se não me engano, deve ter uns 30 mil títulos e mais uns 35 mil volumes na biblioteca dele. A sucessão do Afonso Pena é uma das sucessões mais acidentadas da história do Brasil. Dentro do exército,
que estava fora do movimento político, desde o atentado ao Prudente de Moraes, quer dizer, mais de 10 anos, de dentro dos quartéis se lança a candidatura do ministro da Guerra, ou seja, do Exército, que vem a ser sobrinho do Marechal Deodoro da Fonseca, que era o Hermes da Fonseca. Quando acontece isso, o Rui diz, o Hermes não. Por quê? Porque já tivemos o Deodoro, já tivemos o Floriano foi uma desgraça pelada. Soldados, os militares no poder, têm tendências arbitrárias. O Afonso Pena morre no meio do caminho e assume o vice, que é o Nilo Peçanha. Aí é uma confusão do diabo. O São Paulo também não quer a candidatura a Hermes. Porque a candidatura a Hermes, tendo o exército por trás, é igual a voltar à monarquia. Em que sentido que volta à monarquia? Os políticos do Estado de São Paulo perdem o controle do processo político, porque vai ficar na mão de um grupo de pessoas que pode impor as coisas de cima para baixo. Assim como o imperador podia impor, o exército também pode impor. E, ao mesmo tempo, o exército ele é vocacionado para a centralização. A preocupação de São Paulo o tempo inteiro é manter a autonomia do Estado de São Paulo, da política paulista. Então, eles vão marcar posição contra. Nós precisamos de um candidato. Não é? Quem é o candidato? Precisamos perder com classe. Vamos procurar o Rui. Então eles vêm aqui, batem na porta da casa do Rui, junto com a Bahia, que vai apoiar o Rui. E o Rui disse das coisas mais bonitas que ele disse na vida. Ele disse muitas coisas bonitas. E ele disse o seguinte: nunca quis ser presidente da República. Sei que vocês estão me pedindo para me candidatar, porque eu vou perder. E ele disse. E eu sei que é por causa disso. E é por isso que eu aceito. Se fosse para ganhar, eu não aceitaria. Porque eu quero provar que vale a pena brigar, mesmo que seja para perder. Quando se trata de defender um princípio. Ele dizia o seguinte, que ele não estava, plantando a semente da couve para o prato do amanhã, mas sim a semente do carvalho para o abrigo do futuro. Então ele aceita a candidatura. E é por isso que a candidatura vai se chamar civilista. Civilista em oposição à candidatura supostamente militarista representada pelo Hermes da Fonseca. Mas o que eu acho que é relevante no exemplo que o Barbosa vai dar na campanha civilista não é exatamente o conteúdo do que ele está dizendo naquele momento. É o exemplo que ele dá. O Rui Barbosa tem uma vocação extraordinária de pedagogo. Ele achava que um regime novo como a República, presidencialista, judicialista, era um regime que não tinha raízes no Brasil e, de alguma maneira, contrário à nossa cultura política. E ele se investia no papel de pedagogo, de professor das novas instituições. Ele achava que você educava pelo exemplo. O que é extraordinário, né, nesse momento da campanha civilista é o fato de que, pela primeira vez na história da República Brasileira, você vai ter uma campanha presidencial para valer, que o candidato vai para a rua fazer comício. A forma de contato de Rui Barbosa com o Brasil, né? Na campanha civilista ele vai até o Acre, né? Ele vai descobrir uma realidade brasileira que ele próprio desconhecia. De trem, de canoa, a pé, no lombo de burro, veja que isso para um homem já idoso é muito forte. Miguel Reale, não é? Grande filósofo, paulista. Ele diz o seguinte, o que é que ele admirava em Rui? Ele dizia, eu admiro em Rui porque Rui tinha uma coragem muito grande, coragem pessoal, aquele homem pequeno, franzino, uma coragem extraordinária. Ele não se apegava à certeza do êxito e não tinha medo de arriscar. Então, isso é que era interessante em Rui. Ele ia sabendo com toda a dedicação, até vencendo sua timidez. Ele era tímido, vencia sua timidez, mas ele se jogava. No dia do reconhecimento do Hermes da Fonseca como presidente, no discurso do Senado, pega um catatal de 500 páginas e faz a denúncia escabrosa. Ele faz tipo, nós chamaríamos hoje de um raio-x da fraude eleitoral no Brasil. E de alguma maneira, eu creio que por isso que a campanha civilista, de alguma maneira, ela se torna um divisor de águas na Primeira República. O cinema ele frequentava assiduamente. Ele ia sempre ao Cinema Ideal.
falecer em 1º de março, sendo vítima, inclusive, de doença, que à época era algo recorrente. Enfim, ele tinha edema pulmonar e foi parar em Petrópolis, ele faleceu em Petrópolis. É o momento que ela entra no quarto, que ele já está bastante doente, muito acamado. E aí, ela pergunta a ele se ele reconhece, se ele ainda reconhece. E ele diz que sim, que ele não a esqueceu. Nesse momento, eles dão as mãos, um ao outro, e conta a biografia dele, que nesse momento ele falece.